Assembleia de Deus Templo Jardim das Puncianas, no bairro Sacramento, realizou o primeiro congresso da Missão Jovem. Foram 3 dias de evento com o tema A Glória. Buscar a glória de Deus é buscar o próprio Deus. A gente está buscando a glória do Senhor para a gente viver um avivamento aqui na Sacramento. O congresso reuniu a juventude dos 9 templos da coordenação Sacramento 1. Na coreografia, Lisandra representou a igreja. Que a gente hoje, como igreja, venhamos entender que a verdadeira glória e toda a honra é dada ao Senhor e Ele é digno disso. O coral com 80 vozes foi formado pelos jovens do bairro. We'll be right back.